Conta aí, Djalma, como foi que vocês conseguiram patrocinar um evento tão fantástico? Foi uma comunhão de ideias entre a Priscila e eu, porque eu realmente gosto de festa. Mas, para você ver, quando eu recebi esse avião, eu fiz uma festa aqui para 200 pessoas. Né? Eu convidei 200 pessoas e o PIB de Goiás estava nesse evento. E eu gosto muito de festa. E eu já tenho 62 anos de idade. Uma moça maravilhosa dessa, que é minha paixão, minha vida. Eu também. Então, imagine eu com 62 anos de idade, ou eu faria isso agora, ou não faria mais, né? A Priscila ajudou na formatação da festa? Ela é a mentora intelectual de tudo, a Priscila. Lógico, nós sempre, eu tomei a frente, porque o Djalma trabalha muito, né? Muito atarefado, mas sempre trazendo para buscar a opinião dele. E a gente chegou na conclusão do tema palaciano, decoração branca e verde, e deu super certo. E a gente foi inovando as ideias e trazendo vários diferenciais para a nossa festa, para realmente trazer a admiração das pessoas. Aquele vídeo que saiu antes do casamento foi da cabeça de quem? Sua? Dele? Dela. Foi dela. Já, mas é verdade que vocês gastaram cerca de quase 8 milhões de reais na festa? Depois que vão aparecer da surpresinha, passou de 8 milhões. Eu te pergunto assim, você faria uma doação com a entidade assistencial se fosse necessário, se você fosse procurar, ou faz de livre e espontânea vontade, você faria uma doação com a entidade assistencial? Jackson, eu posso afirmar para você, isso sem contar ajudas aos familiares. Eu já doei muito mais do que o dobro desse valor que eu gastei nessa festa. Eu já ajudei aqui. Ajudo mensalmente, mas já ajudei com valores superiores, sem ser o mensal, ao Hospital de Câncer, à HDT, a várias igrejas, e já ajudei uma pessoa em mais de 200 mil reais que eu vi lendo no jornal e nunca apareci. Eu gostaria de perguntar agora para a Priscila, como é que começou o namoro? Quanto tempo durou esse namoro até o casamento? Nós estamos juntos há mais de um ano e meio, né, meu amor? Uhum. Nos conhecemos há uns quase 4 anos atrás. A gente se encontrou num restaurante de uma confraternização que teve do escritório, onde tem uma amiga minha que trabalha no escritório do Djalma. Eu fui lá cumprimentá-la, cumprimentei a todos que estavam na mesa e depois nunca mais o vi. Passou 2 anos, né, meu amor? Até outra confraternização que ela me convidou para participar. A mesma amiga. A mesma amiga. E eu fui, cheguei lá, não conhecia ninguém, né? Cumprimentei todos, mas fiquei meio deslocada, fiquei lá no meu cantinho. E aí ele se aproximou de mim e falou, você é uma mulher de sorte. Aí eu dei uma risada e falei para ele, por quê? Ele falou, não, lembrei de você. Aquele dia... Já faziam 2 anos, né? Que eu tinha visto, mas marcou. Né? Não, e lembrou de onde a gente se conheceu, quando, sabe? Que mulher bonita e tal, mas não comentei com ninguém, nem com a própria amiga dela. Agora vou confessar uma coisa aqui pra você, porque eu nunca fiquei com ninguém do escritório. Nunca. Nunca, e olha que lá trabalham muitas mulheres bonitas e já trabalharam mulheres bonitas também. E nunca fiquei com ninguém do escritório. E todos naturalmente vão ouvir o que eu estou dizendo aqui. E ela mandou um currículo para trabalhar no escritório. Só que lá chegam em torno de 10 a 20 currículos por dia e passou batido. Se ela tivesse trabalhado lá, nós não estaríamos juntos. Tanto que Deus é bom. Eu pergunto, vocês pensam em ter filhos? Com certeza. Conheci nossa família, ele tem os filhos dele que, graças a Deus, eu dou super bem, a gente tem uma relação muito boa.
Mas a gente pensa sim em construir a nossa família, né, meu amor? Claro. Mais pra frente, depois. Agora, a grande curiosidade. Eu gostaria de saber a receita para você ter sido tão bem sucedido nos negócios. Tem assim um resumo da ópera para. Tem. Eu digo o seguinte: em primeiro lugar, focar naquilo que você faz. Eu só sou advogado, Jackson. Toda a minha renda é proveniente da advocacia. Isso é muito importante. Qual área, quais áreas você atua? Hoje eu faço tudo no civil, mas a minha atuação maior é na área agrária. Mas é trabalhar 18 horas por dia, sábado, domingo, feriado, né? Eu não tenho tempo. Dizem que rico é aquele que tem tempo. Então, eu sou pobre porque eu não tenho realmente tempo. Às vezes, eu vou para um restaurante para almoçar, vou com o pessoal do escritório que também trabalham no sábado e domingo, não todos, mas dividem. Eu trabalho e eu não me lembro do último sábado e domingo que eu não trabalhei. A não ser o do casamento, naturalmente, né? Nas redes sociais apareceram críticas, assim, chamando você de, vamos dizer assim, de produzir um quadro de ostentação. Como é que você reage diante dessas observações? Não, eu já disse, para uns parece ostentação. Para mim parece realização. Entendeu? Realização de um sonho que eu tinha de fazer uma festa grandiosa, de convidar meus amigos para você... Vê, naquela festa, Jackson, tinha desde governador de estado, ministros de tribunais superiores, né, desembargadores, e tinha também as pessoas que servem o café lá no escritório e as pessoas que trabalham na minha cozinha. Ter muito dinheiro é bom? Eu digo que é muito melhor do que a infância miserável e adolescência e juventude que eu passei. É muito melhor. Você parece que tinha programado com a Priscila uma viagem a Dubai. Cancelaram por quê? Nós estamos programando a viagem, mas teve o atentado em Istambul. Uhum. Né? Como que você viaja para lá? Sem contar que Djalma trabalha demais e não tem recesso forense em julho. E aí, como ele é muito preocupado com os processos e tudo mais, esse foi um motivo também que somou com o outro para a gente deixar para o final do ano, que aí vai ter o recesso forense, ele vai poder viajar tranquilo. Qual é o fato mais relevante, aquilo que marcou a sua vida, Djalma? O que marcou a minha vida foi quando eu peguei a carteira da OAB. Porque eu sou um sonhador. Porque eu tinha convicção que eu trabalhando como eu trabalho, eu seria bem sucedido na advocacia. E o que marcou a vida da Priscila como fato mais relevante? Conhecer o Djalma, claro, que é o amor da minha vida. E não vou fazer uma breve história do que aconteceu, que ele salvou a vida da minha mãe. Para mim foi o momento que mais marcou, assim. A minha mãe adoeceu o ano passado, quem convive conosco sabe. E ele esteve do meu lado a todo momento. Ela teve um problema de câncer no fígado. E que se nós não tivéssemos ido para São Paulo, depois eles fizeram duas cirurgias, e ela está curada, graças ao bom Deus. Não é segredo para vocês que você é considerado um homem muito rico. Você pode falar o total do seu patrimônio para nós? O meu patrimônio maior é meu nome, professor. É o meu nome, é a minha credibilidade. E não tem preço, né? Entende? Isso não tem preço. Eu queria agradecer vocês pela entrevista. Obrigada. E desejar, do fundo do coração, que vocês sejam muito felizes no casamento e na muito vida. Muito obrigado. Tudo de bom para vocês. Nós é que nos sentimos honrados. Muito obrigado. Com a sua entrevista, com o seu desejo de nos apresentar e fazer essa entrevista conosco. Parabéns pelo profissionalismo, obrigado. Viu? Obrigado. Tudo de bom para vocês. Obrigada. Muito obrigado.